tivesse saído, indo na Ponta Negra e voltar, eu não ia furar o pneu, a gente não ia pegar chuva. Ia ser bem melhor. Não, aí tu ia falar, porra, eu fui ali dar um rolê rapidinho na Ponta Negra. Aí não tem graça, pô. Aí agora, porra, eu fui lá do outro lado da ponte, furei meu pneu, peguei uma chuva do caralho. Tem que arrumar uma mulher pra ti.